Olá, graça e paz. Este é o canal Segunda Opinião Ricardo Costa. Eu falo com vocês daqui dos Estados Unidos e eu espero que todos vocês estejam bem. Eu quero falar para você das 5 motivos para você não participar desta fogueira santa dos filhos de Deus. 5 motivos, lógico que eu tenho vários outros. Eu vou falar alguns aspectos, vou ler alguns textos bíblicos e vou dar a minha opinião. Como vocês já sabem, eu não concordo com esse tipo de heresia, essas campanhas que estão dentro aí das denominações chamadas igrejas neopentecostais. Você que não é inscrito nesse canal, eu te peço, se inscreva. Se inscreva. É importante que você se inscreva, ative as suas notificações, dando uma badalada no sininho. Dá o like no vídeo, por favor. Ajude esse vídeo a ir para frente. Quando você dá o like, é como que você estivesse recomendando esse vídeo. E assim, você interagindo também nos comentários, contando a sua experiência. Se você não concorda, você pode colocar aí nesses vídeos outros motivos para que as pessoas não participem desta chamada fogueira santa, ok? Então vamos lá. Eu listei aqui, lógico, eu já falei, tem vários outros motivos para as pessoas não participar. Ricardo, participar do quê? Fogueira santa, fogueira santa dos filhos de Deus, é aí a nova invenção do Edir Macedo. E eu quero ler alguns textos bíblicos com vocês para mostrar toda a invalidade dessas campanhas promovidas por essas instituições religiosas, em especial a Igreja Universal do Reino de Deus, a igreja lá do Bispo Edir Macedo. O primeiro texto que eu queria falar com você, talvez você queria assim, Ricardo, eu não gosto, mas eu preciso e é importante. Tem pessoas que cobram quando nós não colocamos os textos bíblicos. Só falamos, e as pessoas, não, Ricardo, mas eu quero saber da base bíblica. Eu gosto muito, gente, um livro, uma epístola na Bíblia que me abriu muitos olhos, me ajudou a entender o porquê que eu deveria sair do sistema religioso e não mais olhar para trás e trabalhar com as denúncias. Porque as pessoas não têm o conhecimento, elas aprenderam assim, ler o evangelho de forma fatiada, versículos separados, isolados, combinando com outros versículos, sempre textos fora de contextos, que já se dizem heresia, texto fora de contexto, é pretexto para as heresias. E é isso que os falsos profetas gostam. Eles amam quando você não tem um entendimento no geral das coisas. Eles não querem que você tenha um entendimento da lei e da graça. Em especial, Edir Macedo, ele odeia, ele detesta, ele repudia se você começar a estudar as cartas do apóstolo Paulo, em especial a epístola aos Gálatas. E eu quero ler com vocês, antes, gente, vocês me perdoem, hoje aqui nos Estados Unidos está um dia muito chuvoso, está vindo uma chuva forte com o vento, está batendo no vidro, está aqui do meu lado, talvez possa atrapalhar. Mas vamos lá no um primeiro motivo que eu coloquei aqui, que eu quero ler com vocês, na Epístola aos Gálatas. Eu vou ler bastante o livro dos Gálatas. Se você quiser pegar a tua Bíblia e acompanhar, é Gálatas, capítulo 4, do versículo do 1 ao 7. Então, vamos lá. O título seria assim, a nossa filiação em Cristo. Digo, pois, que durante o tempo em que o herdeiro é menor, em que nada difere de um escravo,
posto que é ele Senhor de tudo, mas está sob tutores e curadores até ao tempo premeditado pelo Pai. Assim também nós, quando era menores, estávamos servilmente sujeitos aos rudimentos do mundo. O que eram os rudimentos do mundo? Rudimento era a doutrina empregada naquela época. Rudimentos da lei. Também o apóstolo Paulo usa esse texto. Vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou seu Filho, nascido de mulher, nascido debaixo da lei, nascido sobre a lei, para resgatar os que estavam sobre a lei, a fim de que recebêssemos a adoção de filhos. E porque vós sois filhos, enviou Deus ao seu coração o espírito de seu Filho que clama, Abba, Pai. De sorte que já não és escravo, porém filho, e sendo filho, também herdeiro de Deus. Se você se tornou filho, você se tornou também herdeiro de Deus. Um ponto que eu quero observar aqui, você, para receber a sua herança, imagine o teu pai partiu dessa para uma outra, teu pai era dono de várias posses, várias propriedades. Você precisa pagar algo, você precisa sacrificar algo para receber aquela herança, uma vez que você é filho, que você é um herdeiro legítimo, que os documentos lhe provaram essa legitimidade de ser de filho, você precisa pagar, você precisa sacrificar para ter acesso a isso, ou é somente você entrar com a papelada, junto com o advogado, e receber aquilo dali? Isso é um dos pontos que você precisa observar. Você hoje é filho. Eles, no passado, antes de Jesus, antes de Deus ter enviado o seu filho, nós estávamos nessa condição de escravo. Aliás, da cruz para cá, nós somos filhos. Nós não vivemos mais debaixo de tutores. E as pessoas hoje, elas vivem nessa situação. Elas estão aí presas a tutores, curadores. Elas precisam de quem pegue na mão deles e o conduza. O problema é que quem está pegando na mão dessas pessoas e os conduzindo até chegar à fase adulta, até chegar àquela fase que ela tem direito a receber as bênçãos de Deus, ela está aí pegando na mão de falso pastor, falso profeta, e ela não precisa disso. Ela não está mais hoje sob a lei. Hoje ela está sobre a graça. Isso é um ponto que eu quero que as pessoas pensam, que as pessoas observam, que as pessoas começam aí a ter uma noção. Ela é uma herdeira de Deus. O segundo ponto, o segundo versículo que eu quero ler, alguns versículos também, se encontra em Gálatas. Gálatas capítulo 2, do 16 ao 21. Gálatas 2, do 16 ao 21. Sabendo, contudo, que o homem não é justificado por obras da lei, e sim mediante a fé em Cristo Jesus. Também temos crido que Jesus Cristo, que para que, se fôssemos justificados pela fé em Cristo, e não por obras da lei, pois por obras da lei
ninguém será justificado. Olha só, as pessoas, elas estão dentro desses templos religiosos praticando as obras da lei. Mesmo que hoje vivemos a graça já foi estabelecida, o sacrifício de Jesus na cruz, o tetelestai, a dívida paga, dívida quitada, a pessoa, ela ainda sujeita, ela se submete à autoridade de um líder, a suposta autoridade de um líder que manda ela fazer sacrifícios, obras da lei. E aqui está falando que o homem não é justificado por obras da lei. E as pessoas, quando elas pegam algo, elas querem apresentar em um altar, num chamado templo, ela quer ser justificada por aquilo, ela quer que aquela oferta venha trazer justificação para ela. E não tem como isso, nós somos justificados, sim, mediante a fé em Jesus Cristo. Para que nós não fôssemos justificados pelas obras da lei, porque pelas obras da lei ninguém é justificado. E é só você observar, fazer o exercício. Isso que o pastor está propondo, que o bispo está propondo, é uma obra da lei ou não? Vamos lá, são 613 mandamentos. Então, o sacrifício é um deles. Para que eu vou me sujeitar à obra da lei? Se eu sou justificado pela fé. Lógico que dentro dessas instituições, eles transformam essa palavra fé em pegar um envelope para dar algo, sacrificar algo, devolver algo. Tudo para eles que significa fé, usar fé para esses homens, eles ensinaram que é pegar um envelope e dar dinheiro. Isso para eles é usar fé. Vamos continuar. Mas se procurando ser justificado em Cristo, fomos nós mesmos também achados pecadores. Dar-se-á, acaso, ser Cristo ministro do pecado? Certo que não. Porque se torno a edificar aquilo que destruí, a mim mesmo me constituo transgressor. Porque eu, mediante a própria lei, morri para a lei, a fim de viver para Deus. Estou crucificado com Cristo. Logo, já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. E se esse viver agora tenho na carne, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e a si mesmo se entregou por mim. Olha agora o versículo mais importante para fechar esse pedaço. Não anulo a graça de Deus, pois se a justiça vem mediante a lei, segue que morreu Cristo em vão. Então, toda vez que você pega o envelope de uma campanha, que você põe ali dentro o teu suposto sacrifício, que você põe os teus bens, a tua oferta, você está aí praticando uma obra da lei e anulando a graça de Cristo. Você consegue compreender isso? Você consegue entender? Você pode anular a graça de Cristo? Lógico que não. Por isso que esses homens, eles estão ficando ricos e você pobre. Por isso que eu insisto nessa tecla. Isso é uma desobediência. Eu estou anulando a graça de Deus. Eu não anulo a graça de Deus. Eu não posso fazer isso. Cristo, segue que Cristo morreu em vão. É isso que as pessoas estão fazendo. Elas estão anulando a graça de Deus, elas estão ultrajando o sangue da nova aliança aspergido em favor dela. E ela vive
nessa constância de tentar se justificar. Mas ela não para ler os textos. Eu quero ler agora Gálatas, capítulo 3, do versículo 6 ao 12. Seria muito bom que você continuasse esse vídeo. Ah, é chato, tá lendo a Bíblia, não sei o quê. Não, mas você precisa ter base. O livro do Gálatas foi libertador para mim. Eu comecei a entender muitas coisas. Lógico, foi uma carta que foi escrita para aqueles irmãos naquele contexto. Aquele contexto era crucial, estava se separando a lei da graça. O apóstolo Paulo estava ensinando aos irmãos ali da Galácia que ele não precisava mais praticar as obras da lei. E segue essas pessoas fazendo as mesmas coisas hoje. Eles criam todo um sistema com uma áurea, com uma religiosidade, com todas aquelas características do judaísmo. É templo, é altar, é sacrifício, é voto, é pagar o preço, é o excelente sacrifício, é a arca da aliança. Você vê tudo aquilo, todo aquele ritual judaico, toda aquela liturgia está dentro dos locais que eles oferecem essas campanhas. Então vamos ler agora, é o terceiro motivo, ok? Gálatas 3, do versículo 6 ao 12. Vamos lá. Ok, olha só, muito bom esse texto, presta atenção. É o caso de Abraão, que creu em Deus, isso lhe foi imputado para a justiça. Sabeis, pois, que os da fé é que são filhos de Abraão. Presta atenção, os da fé que são os filhos de Abraão. Você se considera um filho de Abraão na fé? Então segura essa daí. Ora, tendo a Escritura previsto que Deus justificaria para a fé os gentios, pré-anunciou o evangelho a Abraão. Em ti serão benditos todos os povos, de modo que os da fé são abençoados com o crente Abraão. Todos quantos, pois, são das obras da lei, estão debaixo de maldição. Olha, era a importância de mudar o pacto. Olha a necessidade de mudar o pacto. Lógico que tem líder aí, Edir Macedo, ele é contra a graça. Ele quer que a sua membresia continue praticando todas aquelas obras da lei. Mas ninguém é justificado por obras da lei. Vamos lá. Todos quantos, pois, são das obras da lei, estão debaixo de maldição. Porque está escrito, maldito todo aquele que não permanece em todas as coisas no livro da lei para praticá-la. Gente, é impossível praticar toda a lei. Se você pratica 1, 2, 3, você é obrigado a praticar tudo. E ninguém conseguia praticar as obras da lei. São 613 mandamentos e ordenanças. Não justificava, era inútil, não funcionava. Eu não vou entrar no detalhe aqui o porquê que não funcionava. Mas a lei trazia vícios por causa do homem, não por causa da lei. A lei era perfeita, mas por causa do homem não funcionava. Vamos continuar. É evidente que pela lei ninguém é justificado diante de Deus. Como você quer ser justificado diante de Deus? Você quer praticar algo para chamar a atenção de Deus? Você quer dar o teu sangue, o teu tudo? Você quer fazer o teu sacrifício para se justificar diante de Deus? Mediante uma obra da lei. Não bate. Vamos ver aqui.
Ninguém é justificado diante... é evidente que pela lei ninguém é justificado diante de Deus. O justo viverá pela fé. Então, Ricardo, eles vão falar assim, então o justo é justificado pela fé. Então você tem que usar a sua fé. Epa, peraí, nananina. Ora, a lei não procede da fé, mas aquele que observar os seus preceitos, por eles viverá. Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se ele próprio maldição em nosso lugar, porque está escrito, maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. E daí você pode continuar. Aqui o quarto motivo é que não é Bíblia, é o que eu vou falar. Você tem que olhar para a sua vida. Quantas vezes você já participou dessas fogueiras santas? Quantas vezes você pegou o seu tudo? Quantas vezes você acreditou que tudo que você pegava, que os teus bens, o teu dinheiro, a tua poupança, a tua casa própria, o teu carro, as tuas máquinas, os teus equipamentos, o cabelo que você pegou, a tua roupa, a mobília, você acreditava que isso era o teu tudo em troca do tudo de Deus. E aonde tem no Evangelho, na Bíblia, nas epístolas, que era para você fazer isso? Você, aonde que você leu que você tem que sacrificar, que você tem que pagar o preço, uma vez que o preço foi pago na cruz? Jesus se entregou por você e por mim. O tetelestai, a dívida quitada naquele madeiro, não pode ser anulado. Quando que você viu na Bíblia Jesus mandando você fazer isso? Aonde você já viu algum apóstolo mandando você fazer isso? Os discípulos de Jesus não saíram praticando isso. Que você tinha que dar o teu tudo para que eles, os líderes, desfrutassem do teu sacrifício. Não existe, isso não é bíblico. Você vê, anos e anos você está aí praticando essas campanhas, a fogueira santa, agora essa nova fogueira santa dos filhos de Deus. Não tem base nenhuma na Bíblia, não tem base nenhuma no Evangelho. O Filho de Deus não precisa fazer o teu sacrifício, não precisa fazer seu sacrifício. A pessoa esquece, ela não lê que Cristo foi seu substituto. Foi dado por Deus, foi dado em favor de nós. E as pessoas seguem ali, praticando, ano após ano, e dá isso, e dá aquilo outro. E a pessoa não consegue enxergar que só os líderes enriquecem. Não, mas eu vi um testemunho na televisão de uma pessoa que ficou muito rica. Quantos por cento de tudo isso daí? De milhões de pessoas, quantos testemunhos que, se você pegar a fundo mesmo, não é porque aconteceu nada extraordinário na vida da pessoa. Tem pessoa que dá testemunho, ela já chegou rica na igreja, ela já chegou rica na instituição. Tem amigos meus que hoje estão bem de vida porque fizeram faculdade. Não foi porque Deus abençoou, não foi por causa do sacrifício da fogueira santa. Ela é abençoada. Ela corre, ela luta, ela se esmera, ela dedica, ela faz. Ela trabalha, ela acorda cedo, ela chega em casa tarde, volta para a escola de novo. Ela teve coragem de pegar os seus bens e investir num negócio próprio. Ela escolheu um bom produto, ela escolheu um local bem localizado. E eles prometem essas coisas.
E agora, por causa que os canais de denúncia estão batendo, eles estão falando que é por causa do Espírito Santo, é porque você tem que fazer o melhor para Deus. E Deus não precisa do teu melhor. O melhor de Deus já foi feito. O melhor de Deus não está para vir depois de uma fogueira santa. O melhor de Deus não está para acontecer depois de uma campanha. O melhor de Deus foi o sacrifício do teu filho na cruz do Calvário, o tetelestai. Quando a dívida foi quitada, que o preço foi pago, quando ele bradou, está consumado, quando ele bradou o tetelestai, que é uma palavra em grego, a dívida foi paga. E esses líderes, de tanto eles repetirem, eles estão judaizando a igreja de Cristo, eles estão tirando os filhos de Deus da bênção e colocando debaixo da maldição, colocando de novo um jugo de escravidão e servidão. E as pessoas não param para entender isso. O conhecimento do evangelho é raso. Eles não se aprofundam, mas é o porquê disso. O porquê daquilo. Eles não chegam no pastor e falam, pastor, se o fim da lei foi Cristo, se Jesus foi o nosso sacrifício, o nosso substituto, por que hoje, em pleno século 21, eu preciso fazer o meu sacrifício? Aonde está na Bíblia que os filhos de Deus precisam sacrificar? A igreja de Cristo precisa viver debaixo das obras da lei? Não é isso que o evangelho mostra. Eu quero mostrar mais um versículo, Gálatas, capítulo 5, e o versículo 1. É um clássico. Esse versículo é um clássico entre quem pratica o evangelho da graça, para quem tem um entendimento do evangelho da graça. É assim, Gálatas capítulo 5, versículo 1. Para a liberdade foi que Cristo nos libertou. Foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Paulo estava falando ali para eles, para os ouvintes deles. Eles estavam naquele período de transição. A lei, o sacrifício de Jesus ainda já tinha sido feito, mas as obras da lei ainda estavam sendo praticadas. Os judeus, eles ignoraram. A igreja de Cristo estava sendo formada. A igreja primitiva ainda vinha com aqueles rudimentos da lei. E Cristo já tinha feito o sacrifício. Jesus já tinha subido aos céus. E eles seguiam ali. E dá para se entender, na carta aos Gálatas, que Paulo já tinha contado, já tinha ensinado para ele as boas novas da salvação, já tinha levado o evangelho para essas pessoas. E ali, por causa dos judaizantes, eles ainda ficavam querendo se justificar pelas obras da lei. Os judaizantes, eles eram perseguidores da igreja de Cristo. Eles não aceitavam. O apóstolo Paulo ensinava, você está livre da maldição da lei. Você não precisa disso, você não precisa daquilo, você não precisa pagar o preço, você não precisa isso, você não precisa aquilo outro. Mas por pressão dos judaizantes, a igreja sempre vivia contaminado por eles. E não é o diferente de hoje. Então vamos lá. Para a liberdade foi que Cristo vos libertou. Permanecei, pois, firmes, e não vos submetais de novo a um jugo de escravidão. Não submetais de novo. Eles viviam debaixo da escravidão, a escravidão da lei. Eles viviam debaixo da lei dos profetas.
Deus já tinha intervido através do Filho Jesus. O sacrifício, a obra redentora já tinha sido executada. Mas eles continuavam ali preso a essas obras. E não é diferente hoje. Hoje você vê aí quanto mais judaizante a igreja é, a instituição é, mais o povo é idiotizado. Eu tenho um vídeo aqui no canal, é assim, mais judaizantes, mais idiotizantes. Então, eles judaizam as pessoas, eles colocam um véu da religião nos olhos das pessoas. Eu tenho outro vídeo também aqui no canal falando sobre o véu da religião. E eles vão fazendo de tudo para que a igreja de Cristo, de vez de se tornar uma igreja livre, uma igreja sem o jugo, sem a escravidão, não, eles voltam aqueles princípios rudimentares do mundo daquela época, eles põem na igreja de Cristo hoje. Não toques isso, não faça aquilo, você tem que tomar o azeite, você tem que tomar o banho de arruda, você tem que tomar o sal do descarrego, você tem que vir aqui para tomar a bênção sacerdotal, você tem que vir aqui estar debaixo da proteção do apóstolo, o sumo sacerdote, você tem que vir ao templo, você não pode deixar de vir ao templo, você não pode deixar de dar o dízimo, você tem que fazer fogueira santa sim, os filhos de Deus sacrificam sim, mas as pessoas não param para analisar em qual período da história ela está. Ela está antes ou ela está depois da cruz? Ela está antes do sacrifício de Jesus ou ela está depois? Antes do sacrifício de Jesus, as pessoas eram justificadas pelas obras da lei. Que mesmo que inválidas, que mesmo que não trazia os resultados necessários para a salvação do homem, o homem praticava, porque era um mandamento da lei, era um mandamento de Deus, era a lei, era assim. Mas vindo Jesus, sacrificando-se a si mesmo em nosso lugar, por mim, por você, porque hoje eu tenho que me sujeitar aos rudimentos da lei, eu tenho que voltar a ser escravo, eu tenho que voltar a servir, e agora, de vez de ser servos da lei, servos de homens que ainda vivem desse fermento judaico, esse fermento farisaico, judaizante. As pessoas têm que parar para analisar isso. É um dos motivos. Eu tenho muita coisa para falar. Eu poderia ficar aqui horas e horas e horas. As pessoas, elas são guiadas por guias cegos. Eles são guiados por guias cegos. Mas cegos por quê? Eles ficaram cegos pelas suas ganâncias, por suas vaidades, ficaram cegos pelas suas corrupções. Porque a Bíblia fala, toda vez que é lido Moisés, um véu é colocado nos meus olhos. E essas campanhas são com base no quê? Na lei. Não é com base no evangelho. Uma coisa é a lei, outra coisa é o evangelho. O evangelho vem destruindo toda essa narrativa que eu tenho que praticar as obras da lei. E as pessoas seguem da mesma forma, indo no templo, as obrigações do templo, sacrifícios, votos, dízimos. Os pastores enganados, pastores não têm coragem de bater de frente com seus líderes. Não vou ficar aqui, eu só fico aqui se eu for para mim para pregar a verdade. Se todos os pastores, todos que estão dentro do sistema falar, bispo, para de pregar mentira. Para de pregar mentira. Eu quero ver se ele não se conserta. Ele pode ter um infarte,
Mas que ele vai ser obrigado a consertar, ele vai. Se todos fazerem isso. Mas os homens são covardes, são frouxos. Eles sabem que eles estão enganando, eles sabem que eles estão manipulando, eles sabem que tudo isso são heresias destruidoras, mas as pessoas seguem por aí praticando obras da lei, como se vivesse no tempo da lei, e nós hoje estamos na graça. Não tem essa, não tem outro período. Nós estamos na graça. Edir Macedo querendo ou não, nós vivemos debaixo da graça. O Evangelho aponta para isso. A Bíblia mostra para isso. E por que, então, um filho de Deus tem que sacrificar? Por que, Macedo? Um filho de Deus, em plena graça estabelecida, a mudança de pacto, a mudança de aion aconteceu. Conforme sacrifícios de touros e de bodes, teria que continuar eternamente, se não tivesse movido. Se você prega salvação, Macedo, você tem que aceitar isso. Você tem que aceitar a obra de Jesus na cruz. Você tem que aceitar o sacrifício perfeito. Se você prega a salvação, você é obrigado a aceitar que vivemos no período da graça. Não tem outra. Não tem outra escolha. Não tem outra alternativa. Se você está aqui, se você crê na tua salvação, mas está lá praticando obras da lei, algo está errado com o evangelho que você aprendeu. Aliás, eu digo, não é outro evangelho. Não é evangelho. É outro evangelho que não é outro evangelho. Não existe isso. Nós somos justificados mediante a nossa fé em Jesus Cristo. Por quê? Por causa da obra redentora. O vídeo está longo, mas paciência. É para quem quer aprender. Tem pessoas que me perguntam. Então, esse vídeo é para quem quer aprender as verdades do Evangelho. Se você chegou até aqui, parabéns. Que Deus lhe abençoe muito. Muitos não vão querer assistir esse vídeo todo. Mas eu dou graças a Deus, eu louvo pela sua vida. Eu louvo por Deus ter lhe aberto os olhos e ter segurado nesse vídeo até aqui. É um vídeo que eu acredito, não vai dar muitas visualizações. Mas as visualizações que derem, que seja para a honra, para a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Toda a honra para Ele. Toda a honra seja para Ele. Está aí os meus motivos, 5 motivos, tem vários outros. Eu coloquei aqui 5 motivos, coloquei aqui bases bíblicas para você estudar. Coma, mastiga, engula, tenha digestão, se alimente da epístola do apóstolo Paulo aos Gálatas. As pessoas precisam aprender sobre isso. Lógico, eu entendo, é outro contexto, é outra situação, mas nós já passamos por isso daí. Nós não podemos voltar para lá. Você entender a carta do apóstolo Paulo, o trabalho do Paulo para com os gentios, com que a igreja que estava se formando, você vai entender hoje qual é a tua posição em Cristo. Se a tua posição em Cristo, você tem consciência que você é um filho de Deus, você não tem o porquê participar da fogueira santa dos filhos de Deus proposta por Edir Macedo, que é somente para enriquecer a ele mesmo. Tá bom? Fica com Deus, graça e paz. Até a próxima. Não se esqueça de inscrever nesse canal, gente. Não se esqueça de inscrever, dar o like.
curte o vídeo e depois comenta, tá bom? Um beijo no coração de todos, até.